Olá, companheiros! Olá, estrelinhas! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Olha só, gente, vou fazer uma rotina aqui, algo que eu tô. Meu não, mas meus cabelos estão precisando de forma urgente, gente. Daqui é um socorro, tá? Então, vou fazer juntinho com vocês, mostrar um pouquinho de algumas formas que eu faço para cuidar dos meus cabelos, tá bom? Então, se vocês já estão curiosas e se você já gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o like e continue assistindo com a gente. Se você ainda não foi inscrito, se inscreva no canal. Muito prazer, sou a Zélia Carvalho. Permaneça conosco, se inscreva, ative o sininho, tá bom? E deixa seu gostei, avalie o vídeo, tá bom, pessoal? Só. Tô aqui suada, que aqui muito calor, hoje não teve chuva, então foi bastante calor, cheguei agora. E meus cabelos estão horríveis, como vocês sabem. Vocês já estão percebendo aqui, ó. Vou já soltá-los e mostrar pra vocês tudo nos mínimos detalhes. Lembrando que eu fiquei vários dias no day after. Então, ou seja, são vários dias sem lavar os cabelos, tá? Fazer aquele tratamento power. Então, vamos fazer agora. Vou soltar aqui e mostrar pra vocês. Eu deixei ele preso, gente. Ele não tava assim, viu? Mas eu prendi quando cheguei em casa. Olha só, as pontas. As pontas estão ressecadas e os cachos não estão bem definidos. Também, gente, foram vários dias de day after, entendeu? Então, dá pra vocês observarem, analisarem que eles não estão nada bonitos. Olha só. Então, olha só. Ressecados. Uau, ó. Pontinhas ressecadas. Tem volume ainda. Vamos dar um trato nesse cabelo, nesse cabelão? Vamos? Então, não desgrudem do vídeo. Vem comigo, né? Vou fazer o pré-poo com essa máscara aqui. Depois eu vou passar shampoo, condicionador, essas coisas todas. E vou colocar, mas antes vou fazer uma hidratação, meus fios, com essa mesma máscara, que ela é multifuncional. Estou amando essa máscara, maravilha. Olha só, pessoal, estou usando essa máscara. Vou fazer um pré-poo. Ou seja, vou pegar essa máscara aqui e vou passar em todos os meus fios. E depois que é antes do shampoo, pra o shampoo não agredir tanto. Logo que o shampoo que eu vou usar, gente, ele tem sulfato. Essa máscara é liberada, mas é liberado totalmente essa máscara aqui. Mas o shampoo tem sulfato e o condicionador que eu vou usar é liberado também. Perfeito. O creme que eu vou usar é liberado também, que na verdade não é o creme, é essa mesma máscara aqui que eu vou usar, que ela é liberada. E ela é ótima. Então, esse aqui é para o pré-poo. Então, vem comigo. Thank you.
Então, pessoal, como vocês observaram, me acompanharam no banho, mostrando, fiz o pré-poo com a máscara, fiz o pré-poo com a máscara, escala, vitaminas de banana. Depois, eu com shampoo, vitaminas de banana também, de toda a linha. Depois, voltei com a máscara para fazer uma hidratação, vitamina de bananas. E fiz uma condicionador de bananas da escala. E agora, vou usar a mesma máscara que eu usei para hidratação e para o pré-poo para finalizar os cabelos. Então, pessoal, como vocês observaram, agora eu já coloquei um pouquinho da o mesmo creme que é para hidratação. Esse, gente, essa máscara é muito boa, ela serve para pré-poo, para co-wash. Ela você também pode usar como hidratação, você pode usar como finalizador. Não vem dizendo na embalagem que pode ser utilizado como fim para finalizar os fios, os cabelos. Mas eu há um bom tempo que eu estou fazendo uso de diversas maneiras, inclusive para finalizar, que é a que eu mais estou gostando, e como pré-poo. E estou gostando bastante. Então vamos aplicar. Deixei essa blusa nos cabelos durante um bom tempo. Gente, hoje eu vou usar um pentinho, não uma escova. Eu deixei bastante tempo essa blusa nos cabelos, que secaram totalmente, olha só. Eles estão de seco para úmido, mas estão mais secos do que úmidos. Então, vamos lá. Uma das maneiras que eu faço, uma das maneiras que eu finalizo meus cabelos com esta máscara aqui. Então, não desgrudem, vem comigo. Então, pessoal, olha só, acabei de finalizar, como vocês puderam acompanhar. Olha só os cachinhos, muito bem definidos. Olha só, super definidos. E não estão secos ainda. Olha só. Então, pessoal, vocês acompanharam ontem toda a minha rotina capilar.
com pré-poo e tudo mais. Agora, acordei, já tá com um certo tempinho. Tava ajeitando umas coisinhas ali. Só peguei a piranha, que é o prendedor para cabelos, e coloquei aqui. Não fiz nada, não, olha só, ele está aí totalmente encolhido. Ó, encolhidinho. E também, ele está totalmente murchinho também. Não tem volume, mas olha só, tem definição, não tem porta. Agora eu vou amassar todo o cabelo De e volume, mas se mostrar. você quiser mais volume, você pode amassar muito mais. E também outra coisa, separar os cachinhos. Porque com essa máscara que eu usei, o shampoo, condicionador e tudo, ela deixa os cachinhos, o kit, né? Deixa os cachinhos um pouco grudadinhos. Aí você tem que separar caixinha por caixinho, dá um baita volume. Só que eu não quero esse baita volume agora. Então, tem frizz no cabelo, é o frizz normal. Olha só esses cachinhos aqui, ó. Olha. Entendeu? Esses Pronto, joguei ele pra cá, pra esse lado. E olha só, gente, a divisão. Como é que estão esses cachinhos, ó? Tem uns cachinhos grudados ainda lá atrás. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa rotina que eu fiz com essa linha, com esse kit, tá bom? Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixe seu gostei também se vocês tiverem gostado, tá bom? Avalie esse vídeo com muito carinho, tá bom? E vamos compartilhar também com os amigos. Olha só a definição. Fica definido e dura. Faz day afters. Então, por isso que eu gosto de usar essa linha. Mostra as pontas dos cabelos.